Tá, Enzo, não vou destruir sua parede. Verdade. Mas eu queria tanto usar essas mesmo. Ai! Ah, não! Eu usei a bomba. Tchau. Tchau. Vai ter que pagar o aluguel do Enzo. Não fui eu, não fui eu. Aluguel do Enzo. Não aluguel, pagar a parede, né? Mas tudo bem, tchau. Corre, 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 corre. Eu vou ir pra minha casa. Mato isso. Enzo, por favor, deixa eu ir na minha casa porque eu não fiz nada. Ai, meu Deus, ele é bêbado. Ah, também sou, mas. Eu quero ir na minha casa, Enzo, por favor, não fiz nada. Enzo, não fiz nada. Eu não quero quebrar essa parede. Me poupa. Entrei na minha casa, tchau. Pronto, agora tem uma porta nova. Sempre gostei de madeira. Agora um ótimo detalhe pro Halloween. Não tá na venda os detalhes de Halloween, já passou. Ô Enzo, se você fazer alguma coisa com a minha casa, olha que eu tenho um rádio. Não. Se você fizer alguma coisa com a minha casa, eu tenho um rádio. Tá bom. Ah, por favor, Enzo, não quebra minha casa, por favor, Enzo. Eu não quis fazer nada com a sua. Ai, salve se que puder, salve se que puder. Ai, morreu. Desculpa, Enzo, eu não quero quebrar sua casa, eu não quero quebrar sua casa. Não. A gente já sabe, para de fazer nada. Eu vou trancar a porta. Mas ele não quer fazer nada. Vou trancar a minha porta. Você acha que a gente liga? Troquei. Tá, eu vou lá na hamburgueria porque... Finalmente voltamos pra nossa casa. Depois de mais de 2 meses que eu voltei. Quer saber? Eu vou te trancar. Tá. Também tô com vontade de comer hambúrguer, vamos? Tá, vamos. Não vamos no tacos, não, porque no tacos tá, tipo, ruim. Não, foi destruído, não tá vendo? Ele destruiu, ele vai levar 2 anos de cadeia. Quando ele ficou 2 anos de cadeia? Vai ficar, se a polícia ver isso. Tá bom. Um hambúrguer, uma batata frita e um milkshake. É, eu quero as mesmas coisas que ele porque eu gosto das mesmas coisas. Pronto. Ô, João, você tem que provar isso, tá muito bom. Vou provar o quê? Provar o quê? Me fala. Não, sério. Tô provando, Hambúrguer misturado com milkshake é muito bom. É verdade. Peraí. É horrível! É horrível! Ah, é horrível! É horrível! Mantino, pra que isso? O quê? É horrível um pouco milkshake. Olha! Enzo, não pode pichar! Aí. O guarda me vê isso! Lembra? Ah, não! Eu só tô quebrando as coisas! O que eu tô fazendo? Ô, Vandino, você tá falando pra ele não pichar. Você teve uma vida inteira te pichando. Não fazer isso não, a gente vai ser preso. Preso, você tá doido. A gente vai ser preso, Elza. Se a gente fazer isso aqui, a gente é preso, não, ó. Se a gente fazer isso aqui, ó, a gente tá preso. O que vocês estão fazendo? Vocês vão ser presos. Olha só, achei um gancho de escalar. A gente vai ser preso, Vandino. Você tá preocupado com isso? Corre, você é preso, Enzo. Eu disse pra não pichar nada. Oi, que é pichar. Isso? É o arbusto do Papai Noel? É o arbusto... Oi. Oi, Enzo. É o arbusto do Papai Noel, olha. Enzo, de forma nenhuma. Enzo, de forma nenhuma, a gente pode fazer isso aqui. De forma nenhuma. E entra também na de minha casa, entra na minha casa. E depois, de forma nenhuma, a gente pode pinchar isso aqui. E também nem morto pinte isso aqui, tá ok? Eu disse pra não fazer isso. E também nunca, nem jamais, pinte disso de GG. Nunca. Tá bom?
Ai, meu Deus, eu pichei. Eu pichei. Vocês vão ser presos. Não! Foge, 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 foge. Aqui, aqui a gente tá seguro. Ai, eu tô seguro aqui. Venham na minha casa. Ai, mas... É um tiro da polícia. Não. Vamos entrar na minha casa. Cadê? Vamos na minha casa. Vocês vão ser presos aí. Não. Ai, tá bugado o negócio aqui. Vai, gente. Vamos na minha casa. Ah. Foi. Não. Vamos na minha casa, gente. Agora você é... Na minha casa tem um monte de fechadura. Pois agora você vai ser preso por 20 anos. Vai. Tranquei todos os cadeados. Ô, quem se esconde, quem se esconde? Eu quero ver a TV, isso sim. Não! A gente. Esconde. Entre no quarto. Que quarto? Não. Oi, gente. Eu tô com medo. Enzo, gente. Ô, Enzo, entra nesse. Não. Enzo, você vai ser preso pra sempre agora. 2, 3. Por que tinha seus amigos? Não. Por que a gente levou pra cá, Enzo? Por que a gente foi pra cá? Eu vou deixar passar. Meu Deus, o que eu faço? Corre, deita. A porta travada. Ai, meu Deus. Corre. Eu quero. Desconte no telhado. Não, velho. Peraí, eu tenho que me mexer. Foge. Pula. Eu pulei pelo telhado. Corre. Não. Olha essa casa aqui. Tem uma mulher. Não. Eu vou ser preso, Você quer comprar essa casa? Não, já tenho a minha. Peraí, ô Enzo, a gente vai ser preso, a polícia tá nos cercando.